Bom, eu tô recebendo aqui agora uma das grandes intelectuais brasileiras. É professora, é escritora, é jornalista. Colega, né? Colega. Rosane Borges, bem-vinda. Muito obrigada por estar aqui com a gente hoje, viu? Obrigada, Fátima. Muito obrigada. E num dia importante, a Rosane está lançando o sexto livro, Fragmentos do Tempo Presente. É um livro em que ela trata de 2016 a 2019 das nossas redes sociais e do ódio nas redes. Quer dizer, o livro é de 2019. Será que piorou de lá para cá? Melhorou? O que você acha? Na verdade, o livro, ele saiu esse ano, né? Sim, mas ele traz os assuntos de 2016 a 2019, né? Eu acho que a gente está num contínuo aí, né? Uma continuação de um Brasil conflagrado, Fátima. Um Brasil que realmente mostrou a sua face violenta, né? Porque nós somos alegres, nós somos um povo hospitaleiro, nós somos pessoas que têm um riso, o povo brasileiro, mas também a gente tem uma face, né? A nossa face, ela também é talhada pelos traços da perseguição, do ódio, e isso está muito visível. Nas redes sociais possibilitaram isso. É porque a gente não gosta dessa nossa face. A gente gosta de dizer que nós somos acolhedores, né? A gente gosta de mostrar o nosso melhor. Mas eu acho que nas redes, por conta do falso anonimato, as pessoas se soltam e aí ali a gente enxerga algo que é muito triste de ver, né? Isso. O Florestan Fernandes, que é um pensador importante, um sociólogo brasileiro, ele costumava dizer que o brasileiro tinha preconceito de se dizer preconceituoso. Eu acho que ele não diria isso hoje, em tempos de rede social. O brasileiro está saindo do armário, né? No que diz respeito à raiva, ao racismo, à homofobia, à transfobia. Então, a gente não tem mais aquela regra de etiqueta que dizia, ó, isso não pode ser dito no espaço público. Porque as redes sociais é o nosso novo espaço público, sim, né? A arena coletiva em que a gente troca informações, ideias, o contato com pensadoras, escritoras negras. E aí começou a abrir um mundo externo a partir dos livros para mim, que eu fui amealhando referências, né? Uhum. Lendo histórias de mulheres e homens negros, né? Gente, então se você tá em casa, tá olhando pra Rosane, tá falando assim, nossa, ela é demais, ela é mesmo, ela é incrível. Então, ouça o que ela está dizendo, né? Comece a leia autores negros, né? Conheça mais sobre a sua história, né? Exatamente. Acredite que é possível por meio da educação, né, Rosane? Porque eu acho que... E a questão de, obviamente, a representatividade. Ela teve nessa madrinha alguém que ela almejou. Busque alguém, busque uma referência. Pode ser a Rosane, pode ser quem você quiser, dependendo do que você for querer fazer na vida. Mas é tão importante, né? É muito importante. Você ter para quem olhar. É muito importante. As referências... Isso foi tirado, né? Da população negra, das mulheres, essa possibilidade da gente crescer com espelhamentos, né? Dizer que a gente pode... E chegar lá, necessariamente, você ter o sucesso do ponto de vista financeiro e econômico, não é isso, né? É uma outra... A gente pensa... A noção de sucesso para a gente é outra, né? É conseguir sobreviver esse Brasil, a esse mundo, às adversidades. E aí eu acho que todos nós podemos sim. Ah, eu torço muito por esse mundo, mas equânime, né? Sim. Não é igual, mas que ele seja mais equilibrado, né? É. Vai ser. É bom para todo mundo, certamente. É bom. E é uma luta que tem que ser de todos. De todos, Fátima. Porque às vezes a gente pensa assim, a gente tem que ser empático com o outro. Eu gosto do termo empatia, acho que mais do que empatia, eu não estou desconsiderando a empatia. Ela é uma virtude, né? É um sentimento positivo. Mas é você reconhecer que a sua humanidade depende do outro. Então, não é apenas a capacidade de eu me colocar no lugar do outro. Porque, veja, a empatia, ela parte do princípio que o outro está em perigo. Mas quando eu penso que a minha humanidade também está em perigo, eu desloco a ideia de empatia e passo para o reconhecimento. Ou seja, num país racista, eu também não sou. Eu não sou humana. Posso ser privilegiada, sendo branco, sendo rica, mas eu também perco. Eu perco o quê? Eu perco a minha humanidade. Todos nós perdemos num país com os níveis de feminicídio como a gente tem, né? Do racismo, da morte de jovens negros, né? Nós temos hoje um Brasil que passa fome. Então, tudo isso deve ser uma tarefa para todos nós, né? A gente tem que se afetar com tudo isso. Com certeza. Olha, eu gostei muito de te conhecer, Rosane. Vou adorar que a gente tenha outras oportunidades de estar juntas, viu? Eu...